Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar
e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino
sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental
e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz.
Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção.
Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar
e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado.
Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura,
de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz.
Eu sou um ser divino, vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino, curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção.
Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar
e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado.
Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura, de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou um ser divino que limpa da minha alma todo vício existente. Eu sou um ser divino que purifica toda memória de recaídas. Eu sou um ser divino de transmutação de dor em cura,
de desequilíbrio em saúde mental e espiritual. Eu sou um ser divino saudável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino realizado. Eu sou um ser divino banhado pelo Espírito Santo. Eu sou um ser divino que trilhou o caminho do recomeço. Eu sou um ser divino que escolheu limpar e libertar todos os karmas. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino de pura luz. Eu sou um ser divino vivendo em plenitude. Eu sou um ser divino curado pelas bênçãos do divino. Eu sou um ser divino que renasce em consciência e pureza. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou um ser divino em reconciliação com todas as partes do meu passado. Eu sou um ser divino sustentado pela força da presença divina que vive em mim. Eu sou um ser divino em perfeita harmonia com a vontade do Criador. Eu sou um ser divino que vive em comunhão com a luz da redenção. Assim seja, assim está decretado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.